Fala galera, sejam bem-vindos à live de hoje. Aqui quem fala é o Nixie. E hoje eu trago vocês aí o episódio 2 de Dragon Age 2, galera. Eu foquei aqui nas missões de caça, né, no dia de ontem, e a gente vai continuar então as missões de caça na live de hoje, tá? E a gente vai tentar também fazer a nossa primeira expedição aqui no jogo, tá? Então seja muito bem-vindo você que está chegando agora. Não esquece de avaliar a gente aqui na plataforma, deixando o seu seguir e também de se inscrever no nosso canal lá no YouTube. Show de bola! Dito isso, a gente já está atrasado, então vamos seguir agora com a nossa gameplay sem mais delongas. Qualquer dúvida, joga no chat ou nos comentários. Vamos seguindo. Muita coisa para acontecer. A gente está jogando aí com o nosso Ladino. Temos a Thalys, que é outra Ladina, a Eveline, que é a nossa tanker, e a Bethany, que é a nossa mage, tá? Eu devo trocar o nosso personagem para um fighter. Será? O que vocês acham? Que eu posso ficar assim mesmo, né? Jogar de Ladino, como a gente jogou Dragon Age 1 e Dragon Age DLC? Sei lá, vamos ver. A gente vai seguindo então. A gente andou o mapa totalmente aqui, já exploramos tudo. A nossa saída não é aqui. Aqui é Chantel Hain. A gente vai ter que vir pra cá, ó. Campo de caça leste, tá? A gente tá no campo oeste, vamos para o leste agora. E de lá a gente deve dar continuidade à nossa história. O problema é que a gente tem que melhorar alguns atributos do nosso personagem. Eu vou tentar maximizar um pouco mais aí a nossa vida. Deixar aí pelo menos 300 de vida, já tá bom. Vou igualar a vida com a Bethany. E vamos ver o que rola. Muita coisa para ser feita. Vou pegar a direita e seguir direto. Show de bola. Lembrando aí que eu estou usando alguns mods de aparência, então qualquer coisa que vocês veem que não estejam no jogo original é por causa disso, tá? Melhorei um pouco as cores do jogo, essas coisas. Tem alguns cães aqui. Ah, será esse? Waste of time. A gente tem que achar os cães de caça, né? Just how long has this wyvern hunt been going on? It's an annual tradition the Morfor began to keep the population down. They breed quickly. Ah, isso aqui então é referente a diminuir a população, né, dos monstros, já que eles nascem rapidamente. Legal. Ok, vamos lá. Passando aí para o próximo mapa. Interessante. Então chegamos. Ó, mapa novo. A gente está no lado leste, tá? Garzito novo. Tá, a gente tem alguns itens ali. Vou seguir pra cá então. A gente vai dar a volta de qualquer forma. Vou pegar esses itens primeiro. Aqui a gente tem estojo para ferimentos, poção de saúde, cadê? E azevinho do inverno. Vou pegar aqui. Pronto. Um jumento do mestre, missão completa. E aqui é um ponto de vista, vamos ver. Aí tem o bichão lá atrás da gente. Assassinato lucrativo. Tá aí a nossa paisagem, legal. Vamos continuar? Temos uma quest aqui em cima. Ah, olha aí o cão perdido. Ele tá chamando a gente, mas eu não vou pra lá agora, não. Vou fechar esse caminho aqui primeiro. Eita, um barulhinho diferente aí. Eita! Oh, for Andraste's sake. You didn't do that on purpose, did you? Ooh, nug bones.
I wonder if a nug call would help attract a wyvern. You know a nug call? You go elbow deep in wyvern shit and I'm the weird one? Ok. Pegamos aí mais um... Concluímos mais uma etapa, né? Da nossa quest. O caminho continua, então eu vou continuar pra cá. O que será que a gente tem aqui em cima? É longe, hein? Acho que eu tô no caminho certo, hein? Acho que não é pra cá agora não, hein? Disgusting. Caraca! É, chat. Voltei. É, chat, voltei, hein? Vou dar uma volta lá embaixo primeiro. Achando que ali é o lugar certo. Vou ignorar por enquanto. E a gente vai seguindo aqui o cão. Uma quest ali mesmo. Aqui seria o quê? Tá, daqui a gente veio. Ali em cima parece suspeito. Sei lá, vamos ver. Não foi uma armadilha. Ih, buraco de gás. De novo. Watch out. There may be guests. From a hole. Cave, technically. Olha eles aí. Eu sabia. Sorte que a gente tá bem equipado, então dá pra matar geral. Vou pegar esse aqui. Vê como que tá a galera aqui. Taca-lhe fogo. Taca-lhe fogo no gás. Eles são fraquinhos. Mas dá pra ganhar um XP legal. Aí. Conquista desbloqueada. Dedicado. O que tá marcando aqui pra gente? Acho que nada, né? Passos táticos adquiridos. Gold. Tá. Pode ter centenas ou mais. Mas deu certo aqui. Não vou mexer em nada, a gente vai continuar. Ah, o cão tá envenenado, ó. Wyvern poison. I'm almost certain. Poor thing. Here's a use for that antidote we made. Who's a cute puppy? I suppose we can't keep him, can we? His owner is probably waiting back at camp. Ok, missão atualizada, os cães perdidos. A gente usou o item pra... pra ele, né? Se ferramos, então. Deixa eu ir lá entregar essa missão. Ou melhor, falar com o NPC. Vamos lá, rapidinho. Depois a gente volta pra cá e anda o restante. E eu acredito. Ó. Eu sou mais do que grato, senhor. Tome isso com meus thanks. Um de gold, arco curto. Tá. Não foi bem o que eu esperava, né? Mas tá bom. Vamos lá, atributos. Aqui eu tô com 60%, eu vou deixar. Aqui é defesa, a gente tá com 90%. Determinação é vigor. Eu vou colocar vida. Vou colocar vida, eu quero botar 300 de vida aqui pra gente segurar o tranco. Deixa eu ver o que eu vou fazer aqui. Determinação. Aumenta o nosso vigor. Isso aqui aumenta a nossa defesa.
Aí, 100% de defesa, a gente fica com 71%. Magia emana e defesa mágica. E destreza. Aqui seria ataque. Necessariamente a gente não ataca por ali, ó. Vou botar 65 aqui. Aumentamos 202 pontos aqui. 95% aqui. Assim já tá bom. Habilidades. Aqui tá maximizado? Não. Eu maximizei. Pronto. Ela é igual a mim, né? Então eu vou botar aqui 50%. 200 de vida. 200 de vida. 180 de vigor. Ela, eu tô maximizando isso aqui, né? Aqui já tá pronto? Aqui já tá pronto. Vamos botar isso aqui. Mais nada, mais nada. Eu posso trocar. Vou colocar o laranja, então. Bethany. Bethany, a gente vai botar aqui 80 de dano mágico. E constituição. Deixa eu ver. Dá pra maximizar, ó. A gente maximiza. Ela, a gente vai aumentar a defesa. Cadê? Isso, defesa. 80%. Constituição, 350. 350. E vigor. A 200 de vigor ali. Aumentar a defesa dela e fechou aqui. Pronto. Ai, ai. Mestre das armas. É, eu pensei que a gente ia ganhar uma coisinha a mais, hein? Não foi uma coisa muito boa a gente ter gasto nosso antídoto. Arco é bom, mas eu não uso arco. Então ali tá feito. Ah, tem caminho pra cá ainda, ó. Bora voltar então. Vou pegar a esquerda aqui, ó. Aí. So this is what life could have been if father hadn't been exiled. Fancy. I wonder if O que I tá would falando, Eveline? Right. You were born in Orlais. Lady Dulac. This sounds so ridiculous. They're not all like this. I wouldn't be. Father wasn't. I suppose that was the problem. Caminho longo, hein? Direita tem item. Poção de lírio. Pronto. Ih, lugar grande, hein? Será que é aqui ou será que é lá? Acho que é aqui. A wyvern kill. Some kind of holla or something. We must have enough to bait a trap now. In the right spot, no doubt. É, eu sabia. É aqui mesmo. É que o guest vai aparecer. Pronto, olha o guest aí. Matar a galera, eles dão conta. So
Tem um chefe lá, ó. Aí, só matar esse aí agora. Molezinha. Vamos atordoar ele. Não nem mexer, né? Falta só aquele lá. Aí, subiu de nível de novo. Codex atualizado, gold. Outro lugar para gás. Looks empty, though. Empty hole. Right. É, conseguimos. Molezinha. Deixa eu ver aqui. Tem direita e esquerda. Deixa eu mexer nessas coisas aqui. Aqui tá ok. Aqui tá ok agora. Aqui tá ok. Aqui falta aqui, ó. Teria que botar... É, então aqui não tem mais nada. Aqui eu já coloquei também. Aqui pra me botar eu vou gastar ponto à toa, né? Tinha que gastar 5 pontos. 3. 4. Eu teria que pegar tudo aqui, mas não dá. Vou ignorar isso, vou ignorar isso. Isso aqui também eu vou ignorar. Esse aqui. Esse laranja aqui. Deixa eu ver aqui. Tá. Duelista eu não vou botar. Eu vou botar esse então. Isso aqui é o quê? Tá, habilidade ativada. Por um curto período, assassino explora os pontos fracos, tá? Pronto. Aqui tá, então. E atributos? Eu vou colocar vida agora. Só a vida. Quero 300 pontos de vida aqui pra galera. Beta nem aqui tá completo? Não, aqui, agora tá completo. Agora, acho que eu vou botar aqui, hein? Modo sustentado. Deixa eu ver o que eu faço. Tem um raio, ó. Maximizar o raio. Ela a gente vai botar aqui 400 de vida. E 150 de vigor por enquanto. Aqui tá maximizado. Agora tá. E agora? Maximizar aqui. Tudo pronto? Tudo pronto, né? Show. Tá aí. 300 de vida, acho que já tá bom pra começar. Bethany, vou ter que aumentar a magia dela. Aliás, a mana. Vou botar 500 de mana agora na Bethany. Já andei tudo? Não, tem o lado direito aqui pra gente ir. Então já vou pegar e já vou vir pra cá de uma vez, ó. Escondidinho, mas tem. Pilha de ossos aqui. Amuleto. Esse amuleto dando físico. Legal, a gente pode trocar então. Esse aqui é o quê? Regeneração. Vou trocar. Isso, dano físico. Vou botar nela. Isso. Vou botar nela porque a gente precisa dela pra cura, né? Então por enquanto vou deixar ela. Mandamos tudo pra cá. Isso aí. Agora sim a gente vai lá pra cima. Pra meter o pé. Eu gosto de tirar os equipamentos do personagem, ver os atributos dele e depois usar os pontos, né? Eu prefiro fazer isso. A gente tá em qual nível, afinal de contas? 11.
Eu vou upar pro nível 15 e depois eu vou mexer nos atributos. Então agora a gente não vai usar mais nenhum ponto. Vou upar pro nível 15, vou tirar os equipamentos e ver o que eu preciso fazer. O lance dele é crítico, eu quero um pouquinho de vida só. Vendo que agora chegou a hora do final. Vê o que vai rolar aqui. É um boss, com certeza. Tá com cara de chefe, hein? Com cara de chefe isso aqui. Pronto, chegamos. Yes, I think this would be the place to find a wyvern. And room enough to kill the thing without getting sat on. They're not stupid, though. We'll need some really good bait. I'm not here to impress anyone. Let's bring in something manageable. Hmm. What? Nothing. All right, let's see what we have. Plop that down for starters. Actually, that should do it. Let's see if it's feeding time. Eita, preu, lá e o bichão aí. Ah, lá está, e parece bravo. Muito bem, vamos começar. Não é justo, hein? Acho que foi moleza. Well, if it isn't the Ferelden turnip. I don't know how you came to rub shoulders with your betters, but enough is quite enough. I suggest you run along with your servants while you have the chance. This wyvern was mine to kill. Ai, meu Deus, chegou os chatos aí. Mine, mine, mine! I paid good coin to be the one who wins this contest. It was my turn. Eita, prela. Oh, I didn't realize the Duke was offering charity to his more useless guests. My mistake. I will not accept such talk from a backwater mongrel. You do realize Hawk can beat you like a rented mule with both hands tied behind his back. Então tá, né? Eu cheio da armadura deles. Kill them all! We can say the Wyvern was too much for them. Ah, sério? Agora eu não gostei mais. Vou pegar os arqueiros, vocês ficam com o resto. Acabou já? Now, what is going on here? Prosper! This bloody bastard tried to steal my rightful kill! Now, is that any way to speak of our Ferelden guest, Baron? This is your fault for inviting a stinking turnip in the first place! Your mother would be ashamed! Says the man whose mother has slept with half of Valchevin. My apologies. Arlange has always been a cheat. What would you have done with him? You're not suggesting... Why not? You believe Arlange would have stopped short of murder, given the chance? Caraca! I've no interest in more bloodshed.
You hear that, Arlange? It behooves you to leave while you still can. Fine. I will go. Pode, meu filho. It looks like a fine one indeed. There will be a celebration in the Chateau Courtyard. Do attend when you're ready. That was very merciful. We only slaughter 90% of the things we meet. Time to practice your table conversation. Só batemos 90% das coisas que encontramos. Ah, tá bom. Deixa eu pegar o item que tá lá. Pronto. Não vou mexer em nada, em ninguém agora. A gente vai só avançar. Right. Done with the wyverns and various nonsense. Back to the chateau. We're here for a reason. Let's take care of it. I'm with you. Isso aí, a gente já fez tudo, já andei tudo aqui, então necessariamente não tem mais nada pra gente fazer aqui. A gente pode ignorar e seguir. I had a quick look around. There's one door into the castle that isn't under heavy guard. And? I can't get it open. And believe me, I tried. Bent a nice set of lock picks in that stupid door. One of the Duke's guardsmen must have the key. They wouldn't just lock themselves out of the castle. I hope. I don't think we want to go digging through a guard's pockets in front of the Duke's guests. I agree. We need to handle this quietly. If you're set on this, we need to split up. Any competent guard will be suspicious of a big group. Talis and I will look for the key. In the meantime, scout out the castle for another way in. Let's see what we can find out. Come on. Isso aí, namoradinha dele. Deixar o barão namorar com ela. Your Grace, this is the event of the season. You have truly outdone yourself this time, Prosper. Ah, at last, the hero of the hunt. Lord Hawk of Kirkhall has taken the honors today. The glory of the first kill is his. To hunt the Wyvern on its own ground is to tempt fate. A terrible risk. But the prize. I present to you this belt crafted of fine Wyvern skin. Wear it well and accept the accolades your due. Thank you, Duke Prosper. I'm proud to be here. Your humility, my dear Hawk, does you great credit. Aí, eu sou um homem renomado. My pet is always so temperamental before dinner. Leopold, is it? I didn't know Wyverns could be tamed. Tame? Is perhaps too strong a word. My friends, I officially welcome you all to Chateau Hayne. Enjoy a taste of Orlesian hospitality. Ok, nossa missão é caçar a chave, né? A gente não pode esquecer disso. Ficou legal aí, ó. Cadê? Aqui. Ficou bem legal, ó. Nossa roupicha. The famous wishing fountain at Chateau Hayne. Mother had a whole collection of these Orlesian caprice coins she wanted to cast in there. She wanted to throw away a coin collection in the fountain? Why? It's some sort of high society game. The more coins you can throw away, the more important you are or something. It's very Orlesian. I didn't ask. Legal. Maneira fonte. Meu Leopold. Oh, Leopold é sinistro, hein? Tem até uma armadura. Oh, bichinho safado. Aqui. Tá. Vamos catar as moedas por aqui. Ah, então a gente foi convidado porque a gente é renomado? A gente conseguiu jogar. Pelo menos uma. A galera subiu de nível. Chantel Heim. Eu já vou ali.
well, Sarah. Perhaps there is a hunter in you after all. Valeu, Gabriel. Eu vou sair olhando as coisas aqui, tá? Aqui não tem nada. Uma sala tão grande sem nada. Será? Eita, tem uma coisa aqui, ó. Interessante. Ah, o acadêmico perdido aqui. Put what you found to good use. I discovered more social interests. Loja de caça. Dano de espírito. Armadura de placa. Amuleto. 25 de ataque, hein? 9 de mana e vigor. 19 de ataque. Sojo curativo. Peguei. Caprice. A gente vai vender a sucata. E aqui é comprar de volta. Acabou? Acho que não preciso levar nenhuma pra mãe dele, não, né? Tá marcando porta aqui, mas... não tem nada aqui, né? Tem uns quadros. Essa porta aqui não abre. É isso, né? Vamos jogar na fonte. Desejando o bem. Duas moedas foram jogadas na fonte. 3 moedas foram jogadas na fonte. E vamos jogando moeda. Acabou? Agora acho que acabou. 4 moedas. Essa porta não abre. Guarda. Is something the matter? I've come a long way to visit the legendary Chateau Hayne. I'd be devastated to leave without seeing inside. I've heard the music room is the envy of Orlais. And the ballroom is the single greatest example of flooring in Thedas. I'll die if I don't view those treasures with my own eyes. Well, we can't have guests expiring. I'll see about getting you a tour. Let me handle him. As soon as I have the key, we can signal the others. My, what a big sword you have. Do they give those to all the chevaliers? So impressive. Lovely party. Well? He doesn't have it. What? He forgot he'd given the key to one of the servants. What kind of guard forgets that he's locked himself out of the castle? Don't worry, Talis. We'll find this servant. Right. Nothing to worry about. This can still work. So let's find... Isso aí, nem tudo está perdido. Nem tudo está perdido. Criado. Guarda. Condessa. Duque. Lady Elegant. Ah, ela aí. I didn't think you were going to attend. Honestly, I didn't plan on it either, but here I am. I'm glad you came. Otherwise, I'd be talking to the Delancés. All the soap in Thedas couldn't make me clean after that. What do you think of the party so far? Recommendations for people I should chat up. The gentleman over there is Bantigan of Ferelden, younger brother of the Earl of Redcliffe. And of course, there's Lord Cyril, Duke Prosper's son. I've never seen anything like it. So polite. That's certainly one way to put it.
We should probably go mingle a bit more. Of course. We'll speak later, Lady Elegant. Lady Elegant. É tu que tá com a chave? Quem é que tá com a chave aqui, hein? Stand back. Ah. É tu que tá com a chave? Can I interest you in some Antivan olives? Or I have some smoked ham from the Andrefels. They say it tastes of despair. Wait, does it really? How can ham taste like despair? Why would anyone eat it if it did? That's what the importer said. They all talk like that. This wine has notes of oak and springtime. This cheese tastes of sorrow. Thank you, miss. None for me at the moment. Nobody has wanted anything. Olive duty is the worst job. I must have offended the cook. I don't suppose we could have a peek at the kitchens. I'd love to see this hopeless dish in all its glory. I don't know. I shouldn't leave my post. I promise we won't tell a soul. Just a quick look. I suppose I could get you a very quick look. The upstairs maids will be so jealous when they find out. Very well. Muito bem, me sigam. Consegui. I know, right? They treat you like part of the furniture. I'm surprised they don't sit on us. Avoid the cheese plate. Terrible. Have you got the key? I'm usually better at this. She didn't have the key either. This isn't supposed to be so complicated. E agora? Don't beat yourself up about this, Talis. We'll find a way in. I hope so. The servant says she gave it to the Duke's son, Lord Cyril. Let's find him and hope he didn't pass it on to his father. So. Então. Vamos procurar. Have we met, Sarah? You look familiar. Seneschal, dear, introduce me to your delicious friend. I'm afraid we haven't been introduced. My name is Hawk. My mother was the Amel family's oldest daughter. Of course. I heard that Lord Amel's errant daughter returned to Kirkwall with her children recently. So you're new in town. Why don't you come to the road? Essa voz grossa aí. Awkward. So, can we talk about something else now? It's been delightful meeting both of you. Don't be a stranger. Eita! Tá bom, né? Tá bom. Deixa eu continuar andando por aqui. Ele. Welcome. I don't think we were introduced. You are Lord Amel, yes? It's Hawk, actually. Of course. I beg your pardon, Lord Hawk. You sound Ferelden. I thought you were a marcher. Please, take this caprice as a token of my sincere apology. It's our Legion custom. Cast it into the fountain here, and you may... Ah, pra sua informação, eu já joguei 4. Because this time, Perrin. Shut up, you painted shrew! What entertaining manners our guests have. Don't you agree, Hawk? Talis here has been asking such fascinating questions about the garden, but I can't answer them. I suppose I can do my duty for the family and show her around. Muito bem, vai lá dar uma volta, vai. The Regency wallpaper is quite lovely. I agree. I wouldn't say, forget it. That Wyvern blood has some kick, doesn't it? This is officially my worst night ever. Not Lord Cyril's type. Maybe he just doesn't like elves or women. In either case, you're the answer. He has the key. Go get it. What? It's your turn, Hawk. Tá bom, vambora.
Nada, não quer dar certo, vou tomar ela dele. Ele gosta de homens, então vamos lá. I guess it wouldn't hurt for me to go talk to him. Please, please try. I think he likes you. So good luck with that. Ok, eu já vou lá. Coração de muitos. Missão completa. Todas as moedas disponíveis foram jogadas na fonte. Vou só ver com quem que o mágico tem que falar aqui rapidinho. Antes de eu finalizar a missão ali com ele. Ele gosta de homens, então a gente vai lá. Aqui tá trancado, isso mesmo. Cadeado. Condessa. Leandra Amel's oldest boy, yes? I heard you were living with your uncle. How is your dear mother? I didn't think she had any friends who still lived in Kirkwall. No, that is a terrible shame. I have not seen dear Leandra in many years. I miss her so. I don't think we've been introduced. I am Countess Dulcie de Lancey. My husband and I were acquaintances of the Amels, but that was many years ago. I'm sure she'll be glad you asked after her health. I'm sure she will. Ok, papo aleatório. Nem quest, nem nada. The hunt was exciting, wasn't it? I didn't have the pleasure of seeing much, but I heard it was quite the event. You sound Ferelden. It's good to see another countryman here. There's Perrin, but he's peculiar. Who is this man, Tigan? I'm very sorry, but I didn't get your name. Hawk. Tigan, I must speak with you right now about the horrible thing Dulcie de Lancey said. I... of course. Please, excuse me, Monsieur Hawk. A pleasure to meet you. If you speak to Ban Perrin, I don't advise you to bring up the Chantry, or Nickers. Tá, não preciso falar com ele não, né? Aqui outro guarda. Liliana. Conversar com a galera. Are you enjoying the Duke's party? This is supposed to be the social event of the whole year, you know. Talis? Liliana, it's so lovely to see you again. You look stunning this evening. Your hair is darling. Did you do it yourself? I get the distinct impression you've met before. Oh, briefly. A long time ago. You meet all sorts of people in Orle. It keeps life exciting. I get the feeling there's some trouble here. No, no trouble at all. Everything is fine, Hawk. Why would you think otherwise? We shouldn't take up more of your time, Liliana. I'm sure you have things that need attention right now. Tá escondendo coisa, hein? Sometimes I wonder if we're at war with us. Não tem nada. Ali eu já falei. Intérprete, guarda. Acabou, galera. Missão. Vamos lá conversar com o boy. Tell the elf that her pleas are for nothing. She's pretty enough, I suppose. No doubt there are some men who would like that sort of thing. I thought you might be a man of refined tastes. I heard the same of you, Monsieur Hawk. Aê, precisa da chave. Why don't we talk again after the party. You have it. Tell me you have it. I have it. Good. Then we can find the jewel and get this over with. This is our best chance while everyone is occupied. Right you are. Ok, missão atualizada. Vambora. Subimos de nível, eu acho, hein? Acho que é todo mundo que sobe, né? What in the name? There's no need for you to die today, friend. Just move on.
You never saw us. You could have walked away. Is something wrong? I didn't want to kill him. I've seen you kill several men. There are other paths. They do not all need to lead to the same destination. Enough. We're here for the heart. I'd like to do this quietly, alert as few guards as possible. What do you think? Let's do it quietly. We shouldn't get into fights if we don't have to. I'm glad you agree. Let's go. Muito bem, galera, entramos. Infelizmente, o guarda morreu. Ela é boa com facas, hein? This part of the chateau will be crawling with guards. We'll have to try our best to keep out of sight. Or we could try to create distractions, provided you're good at throwing stones. And if all else fails, we'll give them a sharp knock on the head. Right, of course. Just try not to do it all the time. All right, I'm ready when you are. Come this way. Oi, beleza. De chavadinho, vamos lá. Que droga, hein? Será que eu posso passar por aqui? Ele vai me ver, óbvio. Essa skill aqui faz o que, será? Ah, joga pedras. Beleza. Ah, lá, tem um guarda lá, ó. Entendi. Entendi, acho que eu posso fazer isso aqui, ó. Será que eles vão me ver aqui na sombra? Vou fazer um teste. Não, ele não sai nem do lugar. Eu queria pegar... ler aquela carta lá, ó. Hawk jogou uma pequena pedra dentro da área do alvo, atraindo o guarda mais próximo para investigar o barulho. Caraca, ele não vem, né? Vou fazer um teste aqui. Eu quero pegar aquela carta lá. Como é que a gente tem que esperar carregar, né? Vamos ver. Ok, vinho de Chantal Heine. Esconder-se nas sombras como Flora Hawk, a menos que os guardas sejam muito próximos. Foi quase isso, né? Mas tá de boa. Vou jogar aqui, ó. No escuro eles não vão ver a gente mesmo. Não é muita coisa não, mas tá de boa. Tá,
Tá, tem sombra dos dois lados aqui. I never listen to court gossip. That'll get you killed, my friend. Nunca escute fofocas da corte. Eles vão vir pra cá, não, né? O que tem aqui? Can't speak now. I have too much to do preparing the banquet and Leopold's dinner. You don't want to see our wither and go hungry. If you need something, ask one of the servants. Well, why are you still bothering me? There's a problem in the courtyard. Something about a poisoned comtesse. The servants were looking for you. A maker's breath. What have those useless elves done now? I suppose I'd better deal with this. Pronto, vai lá, cozinheiro, vamos lá. Diário do chefe, difícil de digerir. Um registro interessante no diário do cozinheiro que pode ajudar com a contaminação de comida do Leopold. Ok. Dois. Eu não preciso correr, não. Preciso? Ferimento, barril. Temos uma adaga, 23. Adaga, 23. 15, 18. Tá, isso aqui é o quê? Muito bom. Alguma coisa aqui? Não, né? Acho que eu não preciso correr, não, né? Deixa eu ver aqui. Tentei um novo tempero nos crepes desta manhã, um punhado de lutefisk, uma pitada de queijo e um muito rabanete. Eu trabalho para o Duque o dia inteiro, nota mental, sem tanto rabanete da próxima vez. Peixe, queijo e coisa, tá. Então é aqui. Aqui. E aqui. Ah, sério? Não posso mexer? Adicionar parte 2 e parte 3. Será que funciona? Rabanete. Vou fazer umas bagunças aqui. Lutefisk, queijo envelhecido, é isso mesmo. Deixa eu tentar aqui então, queijo. Tá, tá. Pronto, deixa eu ver. Como tem pouco ingrediente, a gente pode tentar aqui. Então, esse, esse e esse, talvez. Então, esse. Esse e esse, talvez. Eu tenho que clicar num só. É engraçado, né? Os números somem lá. Ah, tá. Ué, eu posso clicar várias vezes aqui? Aí complicou, hein? Então seria um peixe.
Uma pitada. E o resto disso aqui? Sei lá. E aí, o que, que eu faço? Ah, é isso aqui, ó. Um, dois, três. Um. Não? Dois desse. Um desse. Um, dois, três. Será que é isso? Não. Então aqui é 2. Aqui é 1. Aqui é 3. Não. Sei lá. Então guarda ali uma porta aqui. O que tem aqui? Baúzinho. Só lixo. Aqui a gente tem pintura. Aqui tem um colar, mas não dá pra pegar. Incapacitar ou nocautear um guarda permitindo você verificar o seu corpo. Use agora para evitar se... Tá. Chave. Subi, hein? Interessante. Modo furtivo em Dragon Age 2. Eu nem lembrava disso aqui. Acho que pra sair não vai ser fácil não, hein? Será que a gente sai automático? Tô indo. Tu só fica teleportando, né? Aí é fácil. Tô nas sombras. Ih, tem um baú ali. Probabilidade de crítico, bonificação de abrir fechaduras, inimigo solta mais dinheiro. Deixa eu ver que pá. Gostei desse ali. Será que dá tempo? Não, né? Acho que eu tenho que nocautear aquele ali, será? Ah, droga. Ele é esperto. Vou tentar nocautear ele. Será que a gente consegue nocautear todo mundo aqui, talvez? Fazer um teste. Ele vem para o meio, olha lá, ó.
Pronto. Eu posso fazer isso aqui, ó. Isso aí, né? Que não tem nada. Passei. Posso ficar ouvindo aqui? Nada certinho com ela. Que vadia. Vamos seguindo. Passamos, vambora. Tô cuidadoso. O que tem aqui? Incerteza. Na incerteza encontra-se infinitas possibilidades. Poema de amor. Pintura. Passei. E agora? Tem um guarda ali. Vou vir pra cá primeiro. Droga. Não tem chave aí, não? Ele levantou? Ih, lascou. Vai que dá. Então aqui não tem nada, né? Eu sei. Não, não quero de propósito. De propósito, não. Ah, de frente. Aí tu me quebra. Quero tentar a sorte aqui. De frente de novo. Ah. Vixe, ferrou aqui, hein? Pronto, fica aí.
Caraca, passamos. Baúzinho. Deixa eu ver essa porta aqui. Esse pessoal esculachando ali embaixo, ó. Caraca, tá fechado, não consigo entrar aqui, que droga. Tem que apagar esse e passar com o outro. Essa ali tá aberta. Fui. Tô indo com cuidado, tô indo. Chave da varanda. Anel. Comunidade de acerto crítico. 2% de probabilidade de entrar em furtividade a ser atacado. Esse anel é legal. Vou botar aqui. Então tem a chave. Da varanda, será essa? Me fala qual é a da varanda. Talvez seja essa. Isso aí. Tá, se eu vim por aqui, eu não tenho saída. Então eu já andei essas duas partes aqui. Então é pra lá agora. Aqui é sem saída. Ali a gente já andou. Então é pra cá mesmo. Pô, dei essa volta só pra pegar aqueles itens lá e a chave. Beleza, vamos continuando. Tá, então a gente já andou lá, abrimos aqui e bora seguir. Isso aqui é enorme, né? Olha o lugarzinho grande. Tá, passamos do outro lado, deixa eu fechar essa porta. Continuar seguindo, ali é o pátio. A gente tava na manhã, né? Na parte da manhã. Fechar isso aqui. Outro lado. Tá. O pessoal tá conversando lá embaixo. Ah, sério que tem um busto ali? Mas que droga. Vou ter que ir lá. Tem um busto ali, acho que eu tenho que interagir. É esse aqui, né?
Isso aí. Busto do Fora da Lei, Besta Barbuda. Autorização do Codex efetuada. É... acho que era só isso, né? Só uma atualizaçãozinha de Codex. Agora sim, eu vou seguir aqui, vou fechar a porta. A gente vai vir aqui, ó. E eu vou fechar essa aqui também. Vamos seguindo. Tá, eu vou explorar aqui. Aguenta aí. Ó, mais um colar aqui. Uma biblioteca distinta. Mistura de vigor. Mais nada, né? O que dá pra gente interagir fica realçado, então. Vambora. Vai ficar mais difícil, claro. Vamos lá. Esquerda. Tem alguma coisa aqui? Não, né? Eu tenho que falar com ela? Tem. Tá, tá ótimo. Então vambora. Dama Amandine Duval. Aqui a gente tem o quê? Nada? Nada. Retrato da viúva. Vou pegar isso aqui. Aqui a gente tem Orgulho e Cavaleiro. Autorização de Codex. Aqui nada. Ah, pra tu é fácil falar, né? Tem um guarda ali. Tem outro aqui em cima. Eu consigo chamar a atenção dele aqui, ó. Será? Consigo. Vai ficar virado pra cá ou pra lá? Pra lá. Ele não fica muito tempo apagado, então a gente vai ter que dar uma corrida aqui. Tem um baú ali. Ok. O que tem aqui? Nada de importante. Vou ter que deixar aquele lá. Vou ter que deixar aquele quietinho lá. E interagir só com esse aqui. Não vai dar tempo. Tem que esperar ele voltar. Ainda bem que eles são meio cegueta, né? Esperar eles voltarem pra poder jogar a pedra ali. Agora eles dois aqui tem que se igualar, isso aí. Ah, me quebrou.
Sabia que tinha um guarda ali. Ainda bem que a gente consegue ficar quietinho aqui, né? Vou ter que jogar pra lá e apagar ele. Vou tentar, vou jogar pra lá e vou apagar ele. Vamos ver se ele vai ficar virado pra lá ou vai virar pra cá. Isso aí. Pauzinho. Experiência, inimigo solta equipamento melhor, solta mais dinheiro. Droga. Putz, agora onde que tá essa chave, hein? Vou ter que apagar ele de novo. Tá com algum guarda, será? Deve estar com aquele lá. Ó, esses aqui não tem nada. Eu posso apagar todo mundo aqui, será? Aqui não tem nada. Tô achando que tá com aquele lá, hein? Ainda bem que eles nem ligam, né? Pronto. Ainda bem que eles nem ligam. Vou esperar um cooldown ali. Ah, acho que eu posso ir devagarinho atrás dele, ó. Pronto, chave da varanda. Entrei. É meio difícil. Não, não é. É tranquilo. Bem tranquilo, chat. Bem tranquilo. Estatueta quebrada. Lixo. Cheio de lixo, né? Tem guarda aqui? Ah, tá. I swear I didn't know. There must be some sort of switch. Ah, que tal, eles devem ativar os interruptores no chão da sala simultaneamente para progredir. Clique esquerdo em uma das imagens do personagem ou clique esquerdo sobre o personagem diretamente. Ô, oh, puzzlezinho. F1 também funciona. E eu pensando que ele ia empurrar. Tá, eu pensei que ele ia empurrar. Pesado, mas com um chute funciona, né? Tá, tem um baú ali.
Esse baú, esse aqui abre o quê? Deixa eu sair daqui. Calma aí. Olha que eu vou dar um jeito de abrir ali. Abriu? Não. Esse aqui, deixa eu ver. Ah, esse aqui abre ali. Tá. Esse aqui abre ali. Deixa eu ver aqui. Abriu lá? Não. Abriu lá? Não. Ih, vai ser tenso isso aqui, hein? Nenhum abre ali. Aí complicou, hein? Ali é o cofre. Caraca, nenhum desses abre. Não, nenhum desses. Fazer um teste, espera aí. Nenhum abriu do meio? Poxa, como que eu vou fazer aqui? Ah, aqui, ó. Não, é esse aqui. Foi, abrimos um. Agora acho que deve ser igual, né? Deixa eu botar o Hawks ali. Isso. Aqui. Aqui. Sério que ele não pega? É, gente, ele não pega, olha lá. Ué, não pega aqui, ó. Ó. Por que será que ele não pega? É, não dá pra pegar, ó. Não dá pra pegar. Ó, não aparece nada pra gente interagir, ó. Então tá bom.
Que loucura, hein? Olha lá. Custei pra mim aqui. É só um poema, mas não dá pra pegar. Então vambora. Dá pra pegar? Não dá pra pegar. Uma pena. Agora a gente tem que fechar ali, né? Ai, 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 ai. Aí, última chance. Ah, agora dá, ó. Bota. Dano físico. Tá. Essa bota é melhor. Agora dá. Que doideira, hein? Tem todo um esquema. Something wrong. I don't know. Yes. Don't fret, my dear. Yes, this qualifies as wrong. It's not over yet. But it is over. I knew who you were the moment you arrived. Assassin. Assassin? I thought we were here to steal a jewel. Then she didn't tell you. The elf is a Qunari. Qunari? It's complicated. That's what I get for trusting so quickly. Look, I came to stop the Heart from doing something we will all regret. He didn't. Leave him out of this. And waste all the effort I spent luring you here before the Heart's arrival? Don't be foolish. Asse hasatra mas. Mas havas trasukulun. Take them away. Tomamo. Que lascada que deu aqui agora, hein? Ai, ai, ai. Fizemos tudo e não em nada. And the dwarf has no beard. I know it made no sense to me either. Maybe they cut her horns off. The Qunari are not a race. They are a religion. What I don't understand is why a Qunari agent would try to kill one of her own people. And why involve the champion? Excellent questions. I expect answers to match. I live to please. You're angry, aren't you? Look on the bright side. The Duke didn't have us killed. That's gotta be worth something, right? Unless he has something worse planned. Ah, no. So that's your idea of making it up to me? Not really, no. Just trying to cheer you up. Já era romance. What would cheer me up? The truth. I am sorry. This didn't work out like I'd planned. Obviously. What was your plan exactly? The one I expected to find is named Salit, a member of the Ben Hasrath, the Heart of the Many. I was told he's here to sell secrets to the Orlesians, and I came to stop him. I suppose I was misinformed. So you came here to stop this Salit from betraying your people?
You probably won't believe me, but this isn't a political mission. It's personal. You mentioned the Heart of the Many before, but you said it was the name of the jewel. It's also what Benhasrith means. Some people say we're enforcers that keep the Qunari in line, but that's not it. It's hard to explain. Try. We're the soul of the Qun. We keep its spirit alive and protect it from both outside and from within. Not every Qunari agrees, nor do they always do what is best for all. The Benhasrith remind us of our common goal. You make them seem almost peaceful. It's not always meant to end in violence. There are other paths. They do not all need to lead to the same destination. I probably don't sound very convincing. The way you're talking, it sounds like you're one of these, Benhasrith. I am, or I was. Whether I ever am again, I guess that remains to be seen. Is that why you're here? To redeem yourself? Not to them. Doubt is the path one walks to reach faith. To leave the path is to embrace blindness and abandon hope. Another Qunari proverb? She who swallows wisdom in tiny chunks avoids choking. So, everything you told me was a lie? Not everything. So I simply missed the part where you're Qunari. You don't need horns to embrace the Qun. What you need is a purpose, a belief in unity, in improving the lot, not only for your own people, but for everyone. You're right. I can think of many people who would be improved by the loss of a head. You're joking, but you're also right. That doesn't mean it's the solution for everyone. So everyone else just loses a foot, maybe a big toe. Being Qunari doesn't automatically mean you're a zealot. Most Qunari don't even understand humans, why you act like you do. But I grew up among you. I understand perfectly well. So, did you really involve me, just because I had an invitation? You were the only one on the invitation list who wasn't a personal friend of the Monfort family. And you're also Ferelden, with no reason to love Orlais, and incredibly competent, so I hear. And what was going to happen when all this was over? I thank you, we go our separate ways. Really? I wouldn't notice a thing. Truth? You're not exactly what I was expecting. Perhaps if I'd done my homework, I would have known more about you, given you the respect you deserve. Nothing I could do about it now. I assume you have some sort of plan. I always have a plan. A good one? Oh, ye of little faith. The first order of business is getting out of here before His Grace decides we would taste good in the soup. Or whatever he has planned. Any ideas? We didn't come here alone, remember? This can't be right. We could sneak back to the kitchens and ask the servants where they are. If we knew how to get there? I'm not getting turned around again. Straight ahead. Right, because that's been working so well thus far. That's it. I'm officially tired of waiting to be rescued. Duvido, duvido. You said your friends were coming. There you are. What happened? Let's get out of here. So, back through the castle, then? There's a better way than fighting through the Duke's entire army. I'll show you. We found your equipment, at least.
Then we should head for the caves. That's the way out I planned to take us through originally. Unless you want to carve your way out through the Duke's army. We'll see. Just watch yourself, Talos. It's up to you which way you want to go, Hawk. I'll help you either way. Ah, tá. Bem, vamos lá. Melhorias, equipamentos. Isso aqui é melhor, mas não vou usar. Acessório, a gente tem esse anel aqui, mas eu também não vou. Ah, tá, fica travado na gente, né? É, fica travado na gente, então vou ter que botar nele por enquanto. Tem jeito não. Tá, deixa eu ver aqui. Nela não tem nada. Vou botar aqui. Pronto, fechou. Ela não tem nada. E ela também não tem nada. Pronto, não vou mexer agora. E a gente tem algumas coisas para fazer. Deixa eu ver aqui, ó. Estamos na masmorra. Que droga, hein? Os cofres. O que, que tem aqui? Coração de muitos. Pintura. Dá uma volta por aí. Tá, por enquanto não. Acho que a gente só consegue abrir porque a gente é ladino. Cajado gravado. Deixa eu ver esse cajado gravado aqui. 26 de dano de espírito. É, mas não tem nada, né? É branquinho, branquinho. Eu vou andar pra lá, mas aqui é o cofre, então eu devo ir ali também no cofre. Vai ser uma beleza. Acho que a gente dá conta, né? Que é isso, né? Temos um cajado. O jogo tá salvo. Cajado, Bethany. 26 mais dano de fogo. Pronto, isso aqui tá melhor. Is it usual for statues to smell as much like bilge water? Mas o que que é isso? Vamos lá. O pessoal tá bem na briga, hein? A gente tá bem equipado, hein? Pilha de ossos. Elmo leve. Como leve é pra gente. É melhor do que o que a gente tá usando. Pintura. I think that's enough. You know, when we get home, we should get our portraits painted. I bet mother would love that. Tá. Oh. But I didn't... Tem pilha de ossos. There are directions on the backs of them. Ali é o quê? Cofres. Rachadura na parede.
Vamos tentar cofre, será? Deixa eu ver como que tá as coisas aqui. No cofre. Se tiver um exército, a gente volta. Ih, deu ruim aqui pra gente, hein? Is to get out of here, Duke Prosper. Let us through. Is that all you want? I don't think it's all she wants. You've made your point. Don't make this worse than it needs to be. Odd. I was about to say the same thing to you. Just let him go, Prosper. It's me you want. What I want is to ensure you cannot further hinder my plans. Tá, ele não vai deixar a gente sair, né? Muito bem. Tá, então não vai dar ruim. Deu ruim já, né? Já deu ruim. Eita, mas deu ruim mesmo, hein? Vamos lá, então. Deixa o tanker segurando as pontas aí. Thales está ali. Deixa eu matar essa aqui. Mais alguém? Não, né? We could try bashing our way through. Doubt it. We'll have to go back down and through the caves I mentioned before. Although I wonder why the Duke's bodyguard ran off like that. The Duke left him. I suppose we'll find out soon enough. Tá, e aí, a gente vai pra frente, vai pra caverna. Lá também não dá pra ir, né? Ele trancou. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Tem nada. Eu vou descer e abrir aquela porta que tá lá embaixo. Qualquer coisa a gente volta pro pra masmorra. Tem um livro aqui, deixa eu ver. Something interesting amid the Duke's cast-offs. This record. The sketch is rough, but it's my family crest. Not Valen, Dulac, my father's house. Says it was a prisoner's tattoo. He was caught with wounds already suffered, trying to stow away on a caravan. No one recognized the mark or the man, and he died of gangrene in his cell. He carried a hidden purse, but it was empty. Your father was exiled, wasn't he? Is this related? That's the thing, it can't be. This report, it's old, but the date is still years after Father and I went to Ferelden. No one carried his crest after he was exiled. That's all it says. I want another look at those cells. Maybe there's, I don't know, something. Ok, missão nova. Deixa eu só dar uma olhada aqui. Tá. Acho que eu posso explorar o cofre e depois voltar, né? Aqui tá parecendo uma armadilha, vai dar ruim. É, claro que vai dar ruim. Aqui não tem nada. Porta roxa. Porta preta e porta preta. Aparelho branco, misturador.
Acho que eu tenho que pegar o quê? O preto. E abrir a porta preta. Parece que sim. Laranja. Laranja. Preto, preto. Aí eu vou voltar. É, eu sei. Preto. Preto. Branco. E branco. Tem nada, né? Azul. Pronto, azul. Preto. Aí apaga, né? Aqui pelo menos fica aberto. Pega o azul aqui. Deixa eu ver se consigo lá. Se tiver aberta, tá bom. Ah, beleza, tá aberto. Azul. E golem rúnico. Ok, golem caiu. Isso aí agora. Algo é estranho na pintura. Vou dar uma explorada ali rapidinho. Mas a gente pegou o vermelho agora. Deixa eu ver a pintura aqui. É, a gente não pode interagir. Mas ela tá aí. Aqui é o vermelho. A gente não tem nenhum vermelho aqui. Eu posso fazer isso, será? I don't think we can open this with any of the runes we've got. Where do we get more? E aí? Talvez eu tenha que pegar o azul e o vermelho, será? Deixa eu ver aqui. Vou botar o vermelho aqui. E pegar talvez o azul. E colocar lá. Deixa eu ver se é isso. Exatamente. Roxo. Porta aberta. Itens. Amuleto maior. Mana, regeneração, dano de fogo. Saúde e ataque. Ok, então Bethany. Amuleto maior. Evelyn. Amuleto ornamentado. Pronto. Tá. O que mais que a gente tem aqui? Gold lixo. Arco. Então já era. Fechamos aqui. Vamos lá do outro lado dar uma olhada. Ah, é o mesmo quadro, ó. Mas realmente a gente não pode interagir ali. E aqui também tem o mesmo quadro. Será que isso ali é referente a esses puzzles aqui?
Por enquanto eu vou passar longe. Aqui foi onde a gente veio. Isso. Então eu vou seguir pra cá. Ah, isso mesmo. O quadro tá apagado aqui. Puzzle e alavanca. Deixa eu ver. É, não funciona. Nenhum funciona? Não, então aqui acho que não é agora. Ah, eu tenho que interagir, ó. Beleza. Será que é referente àquele quadro lá? Acho que não. Tá, é um quebra-cabeça sem vergonha. Ele usa sempre um em cada lado, né? Deixa eu ver aqui. Ele usa sempre um de cada lado. Talvez seja aqui. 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 Quase lá. Tá, faltam dois. Continua faltando dois. Vou virar aqui. Não. Caraca, difícil, hein? Agora faltam três. Eu não sou muito bom nessas coisas, hein? Caraca, você é louco. É questão de contar, não tem jeito. Vê se eu consigo virar esse primeiro. E vamos ver os que vão sobrar aqui.
A gente pode tentar. Deixa eu ver isso aqui. Vamos lá. Vou ver se é isso aqui. Ah! É mais ou menos isso, né? É mais ou menos isso, né? Isso aí, olha o quadro de novo. Well, that's Orlesian. Tá, é isso então. O quadro acendeu lá de novo. Então isso aqui tem o mesmo esquema, né? Eu vim daqui, né? É lá em cima agora. Pensei que eu não podia passar aqui em cima, mas posso. Vamos ver o que tem aqui agora. Ah, de cor também, ó. Vamos lá então, de cor também. Amarelo. Amarelo. Vou colocar o amarelo aqui. Vou colocar o amarelo aqui. Branco. Vou aqui primeiro. E não é. Tá, branco, laranja. Laranja. Entendi. Entendi. Vou pegar o preto aqui. Tá, a gente tem o azul aqui. Isso, temos o azul. Vou pegar o azul aqui. Isso aí. Agora eu vou abrir a porta do outro lado. Azul, ó. Temos um golem aqui. Deixa eu marcar ele. Quadro de novo. Tem um amarelo aqui, mas a gente vai usar amarelo pra alguma coisa? Não, né? A gente já andou tudo. Andamos ali, viemos pra cá, derrotamos o golem. Laranja pra abrir ali. Aqui é amarelo e lá é masmorra. Então voltamos pra cá. Aqui significa o quê? É um quebra-cabeça, será? Vou morrer aqui, né? Eu vou morrer, hein? Eu já fiz tudo, né? Isso, já andei todos os lados. Vamos ver que bicho vai dar aqui.
Será que esses aqui dá pra mexer também? Tem alguma coisa ali no meio. Eu acho que eu já sei. Acho que eu já sei. É os símbolos. Eu acho. Será que é isso? Será que é isso? Deixa eu ver. Eu acho que é em relação às máscaras, né? Vou apagar essas coisas aqui. Pronto. Acho que é as máscaras, né? 3, 1, 2. Acho que é isso. Deixa eu ver aqui. Esse. Aí o do meio é 2 também e o da ponta, tá. Deixa eu ver se é isso. Deixa eu ver se é isso. 3, 3, 3 e 1. É, 3, 3, 3 e 1. Acho que é isso. Eu já fui. É pra lá mesmo. Vou ver aqui. Vou apagar esses aqui, então. Ah, é só ver o que tá sem máscara. Ó, o que tá sem máscara aqui... é os três primeiros... e depois esses dois ali. Então seria esses três. Esses dois. Depois aqueles três da ponta. É, aqueles três da ponta. No caso seria esse. Aí. Um anel. Tá. Não é grande coisa não, mas... bota do mensageiro. Essa bota aqui. Regeneração de saúde, mana, dano e firmeza. Essa bota aqui eu vou botar na Eveline, então. Não posso. Ah, só posso colocar em mim, né? Dano físico, deixa eu ver. Regeneração de saúde, mana, resistência ao dano e firmeza. Defina firmeza. A gente não tem nada referente a isso. Defesa, ataque, chefe. Tá. Tá, passamos de um. E agora? Será que nesse meio não tem nada?
E agora, mudou ali, será? Não, não mudou. Ó. Ah. Será que é amarelo e azul? Cadê o azul? Não. Azul tá do outro lado. Deixa eu ver se é amarelo e azul. Vou botar aqui o azul. E pegar o amarelo. Vou dar uma olhada. Aí. Verde. Verde tá aqui, ó. Outra sala de baú. Amuleto. Gold. Gold. Deixa eu ver aqui minha seção de amuleto. Eu tô usando verde, eu acho que eu vou deixar esse. É... O dela é dourado, né? Eveline, deixa eu ver. Dano de fogo. Saúde e ataque. Mesma coisa. Botar nela. Ou não. Tá, então aqui eu já andei tudo. Aqui também e aqui também. Como é que a gente consegue abrir o segundo ali, hein? É isso que eu quero saber. Ah, e agora? Eu já mexi no sistema de cores. Será que ficou alguma coisa? A gente veio daqui, né? Deixa eu ver se abriu alguma coisa pra cá. Eu já peguei tudo. É, aqui eu já interagi com tudo, ó. Laranja, laranja tá aqui. Aí. Os dois sistemas de cores a gente já mexeu. E o outro lá era o puzzle do quadro. Aqui é o do quadro. Os três quadros estão revelados, ó. Faltando algo. Vamos ver se consigo descobrir.
Beleza, pelo que eu entendi, a gente tem que virar isso aqui que eu já virei. Esse que é o problema. Deixa eu desvirar todos eles aqui. Porque todos os quadros estão revelados, então... Por que que não abriu o resto ali? Ó, esse aqui não dá mais pra gente virar, tá vendo? Ó, esse aqui tá completo. Aqui não dá pra mexer em nada. Vamos tentar de novo, então. Deixa eu ver aqui. Então, os três da ponta, a gente vai virar. Vou seguir assim, que no caso seria esse, esse, esse. Esse, esse, esse. Será que eu virei alguma coisa errada ou agora que a gente pode fazer? Esse do meio aqui, a gente vira os três também. Então, vou virar os três. Pronto. E agora, esse aqui não tem nada e esse aqui tem um. Não é isso? Isso aí. Esse aqui tem um. Acho que agora que vai virar, vai liberar aqui. Ou a gente tem que fazer o quê? Três vezes? Todos o do meio. E esses dois da ponta. Então, todos os do meio. E esses dois aqui. Por que não abriu aqui? Será que tá faltando alguma coisa aqui e lá? A gente tem que derrotar aquele golem? É, eu realmente não sei, ó. Nem a alavanca aqui a gente consegue mexer. Acho que é assim, né? Três e... direto, será? Pode ser. Pode ser que a gente tenha que ver daquele ângulo. Exatamente. É o ângulo que tá lá. Então aqui eu pego uma luva. A luva é boa. Vamos equipar aqui. Aqui também tem mais um item. Malho superior. É duas mãos. Então é isso. Falta só aquele lá agora. Pode ser que seja ao contrário, então. Quer ver? Ó. Viu? Conquista desbloqueada, a tomada. Então liberamos aqui. É ao contrário do que eu fiz. Beleza. Deixa eu ver o que eu tenho aqui agora. Arma nenhuma, porque é arco. Aqui tá ok. O dela aqui... tá melhor. E aqui não tem nada. Aqui tá melhor, ó. Regeneração. Regeneração, resistência e firmeza. E só ele que pode usar. Então, no caso, eu teria que colocar isso, isso e isso. É, eu vou usar esse por enquanto. Conjunto verde. Por enquanto. Mas depois a gente troca. Pra colocar... probabilidade de crítico. E dano crítico. Mas por enquanto é isso. Beleza. Aqui tá completo. Aqui a gente não pode usar nada. Ela já tá com os itens aqui. Regeneração... e mana.
Saúde, ataque. E ela, eu posso botar esse. Aí fecha ali, ó. E é isso. Então fechamos aqui. Agora fechou. E aí a gente pode vir pra cá, ó. Isso. E masmorra. Então aqui é o cofre. Na dúvida, a gente vai seguir essa imagem, ó. Ao invés dessa aqui. E a gente já fez tudo. De volta às masmorras. Vamos seguindo pra lá, então. Ó. Masmorra. Aqui a gente já explorou tudo. Tem um tijolo solto aqui, vamos ver. There. A mark. What? That scribble. On the stone crested with feces, as though intended to ward off any sane human? Couple of princesses. That's why it's still here. That and no one was. Isso aqui é uma questão da Aveline. Vamos ver. Encontrou, vamos lá. Well, what is it? It's a bottle of smoke. A small black vial. Oh, crackers. There's something inside. Maybe you should be careful with that. A paper and a ring with the crest. Don't! Ah, Eveline, valeu. Valeu. Então libertou quem? Ressurrecto. Beleza. Matar essa galera aqui então. É uma armadilha. Tava com cara, né? Não, não me puxa não. Beleza, fechou. What in the bloody breath of the maker was that? Black vial, a phylactery of sorts. Turn up in the strangest places. Someone just leaves those around. Demon hunters, apparently. Maybe someone else found out how they do whatever it is they do. So what was inside? Valeu a pena, será? Fala, minha filha. And the paper. It's some spell poetry gibberish. But on the back, death protect this missive. All marks killed. The grand game continues. Beneath Delac, a she of the red. Don't look at me. I'm not from here. Anything on the poetic side of the note that you recognize? Some freeform drivel about binding, honestly. Does magic need this kind of weak verse? I know, right? Regardless, it's odd such a thing would carry a note between conspirators. Not exactly casual security. Vamos ver o que mais. Ela do vermelho. You've no idea who the other part is referring to. None. Does the hair run in your family? I wouldn't know. Does Nosy run in yours? It does sound like this was ordered by someone with your name. We were years in Ferelden by then, and we lived poor. He left that life behind. Why? Seems like an important detail. Orlais has a game. He wouldn't play it. I never cared to ask further. That's not a very satisfying answer, Aveline. I know. I'm sorry. It's all I have. I'm at a loss. Is there anything we can do with this? I can make some formal requests, but this strangeness runs to Orlais, and it's years old. I'm sure they'll jump right on that. Thanks for chasing it as far as you have. It's appreciated. Fechou então? Missão completa, itens recebidos e códex atualizado. Vamos ver aqui. Itens. Só gold e só lixo.
Aqui é o portão. Não sei porque tá marcando isso pra gente. Então agora acabou. Vou seguir pra lá. Essas estátuas aqui, não sei não, hein. Tem alguma coisa errada aqui. É um caminho oculto, talvez? Não sei dizer. Aqui não tem mais nada. A gente investigou tudo. Ali é o cofre. Então é pra cá. Rachadura na parede. Got everything from the chateau? The way those rocks look, I don't want to test this path more than once. Tá, é pra lá mesmo, vambora. O que espera, eu não sei. Tá, vamos investigar. Escombros, só tem lixo. O refúgio. O mapa é grande, hein? Ah, claro. É o Ghast. Ah, são os Ghasts. Poção de saúde e tal. São os Ghasts. Ah lá. Tem um grandão aqui, ó. Safado foi embora e me deixou numa armadilha. Tá, vou botar todo mundo pra correr. Porque ele vai... explodir, provavelmente. Ou não, né? Acabou? Ah, ele faz uma barreira. Ele continua vivo, safado, ó. Agora ele caiu. O que que tem aqui de bom? Gold. Lixo. Tá, completamos uma missão. Ali tem uns itens. Ah, dá pra subir por aqui, ó. Poção e um cadáver. Missão completa também. Pegamos um símbolo. Bora continuar. Portão. Mas eu vou continuar pra cá, ó. Ah, a risadinha deles. De novo. Já era. Dessa vez não deu nem tempo dele fugir. Acabou? Vocês dão conta agora, né? Vou pegar os itens por aqui. Aqui não tem nada. Ali também não. A gente tem outro cadáver. Gold e mistura de vigor. Alguns itens e nenhuma missão completada. Ali não tem nada. E agora é portão. Vambora. Isso aí. A gente deve encontrar os Ghasts aqui, com certeza. Vamos seguindo aqui. Tem uma caixa ali na frente. Deixa eu ver o que tem aqui. Uma adaga. Talvez seja melhor do que a gente tem. Deixa eu ver. 23. Essa aqui é qual? Essa aqui é 15.
Tá. Essa aqui é 18, com 5% de dano. 23, essa aqui são pura. Essa aqui tem 23, mas é 17 de mana e vigor. Então vou continuar com essa que eu tô. That's odd. I could swear to it. Trust me. Talis! The Circle are not the only ones who know how to break a mage. You'll do Prosper's bidding after he left you. I do not fight for him. The Duke is a fool. His enemies are posturing, guileless lot. But you are worth testing. Prosper can fight his own battles. And I shall choose mine. On your... Tá, então se lascamos, né? A Talis fugiu. Vou matar os magos. Corre, meu filho. Melhor correr. Ah, ela voltou, hein? Matar aquele mago ali. Ele é grande, mas a gente dá conta. Ok, calma todo mundo. Olha o diálogo deles aí. Tá, ponto de vista, deixa eu ver. There's a lake in the middle of the mountain. The retreat needed to house hundreds of people during the blight, if not thousands. Can't do that without fresh water. All this. Tá. Gold. Temos um cajado novo. E uma arma de duas mãos. Vou botar na Bethany e ver isso aqui. Deixa eu ver. 13 de dano por natureza. Inimigos não podem se esquivar dos ataques. Regenera. A vida 5% e mais 3 de saúde. Tá, eu vou continuar com esse que eu tô. E aqui agora a gente pode abrir e meter o pé. Pronto. I don't like getting caught up in this, Hawk. Canary follow their own laws, not ours. Tá, a gente tá embaixo de tudo, né? Eu vou seguir pra cá que tem missão, depois eu vou lá do outro lado. Tá, ok. Cajado de encantamento. Deixa eu ver esse cajado. Bethany de novo. Esse aqui. É idêntico. Idêntico que a gente tá usando. Trouxe de ferimento, por enquanto a gente não morreu. Vamos seguindo. O jogo salvou. Não vou lá. Vou vir pra cá. Mais uma caixa aqui, ó. Um saco, na verdade. Desenho e vambora. A gente tá que nível? 13. Eu falei que ia mexer no 15, né? Então vou ignorar e vou seguir. Tá, vem eles de novo. Olha os gastos aí. Tem um grandão aqui. Pronto. Falta mais um. Eles dois dão conta. Ah, tem mais aqui, ó. Esse aqui eu dou conta. Poção e caixa. Vamos lá, vou matar e ganhar experiência. Falta esses, então vocês dão conta. Caixa. Item. Tem um anel aqui. Saúde, regeneração e regeneração. Isso aqui serve pra eles ou só pra mim?
Ó, serve pra eles. Isso aqui, então. Saúde, regeneração e regeneração. Então eu posso tirar isso do ataque. Colocar isso pra cá. Isso aqui é o quê? 100% de dano dos ataques básicos versus inimigos que atacam corpo a corpo. É para Eveline. Vou tirar esse. Coloco esse. Aqui, saúde, ataque. Ataque. Ah, a gente ganhou. Ah, tem um diálogo aí. And there's the way out. See? I told you I had a plan. It was a good plan. The kind that had an escape and everything. I think you're right, Talis. So you could go. There are, however, other options. What did you have in mind? I know you think I lied to you. Well, I did lie to you, but I'm hoping you can look past that. What Salit is going to do will harm so many innocents, my people as well as yours. It's my duty to stop him. Even so, I can't do it alone. Not anymore. Explain what's so terrible about Salit's plan. I can't. Not completely. And yes, I know. That's a hard sell. The information Salit plans to turn over to Orlais won't just hurt Qunari, however. It will harm anyone living in Qunari lands. Even those who fled the Qunari of any race will be condemned to persecution forever. It couldn't just be a way to convince me to help you again, I suppose. If only it was. I'm not here on some directive from the Qun. I came... Salit was declared Tavishoth, but they didn't deem intervention worthwhile. I couldn't agree. I had to try. Claro que ela tá pedindo ajuda. E não está desistindo. Deixa eu ver isso aqui. I see your sign. What now? That's up to you. I couldn't force you to help, even if I wanted to. I get the feeling you're an exceptional person, Hawk. Here's your chance to prove it. Só uma pena, não pude conversar com ninguém, nem entender a mensagem em si. Pegamos Gold, ali não tem mais nada, eu vou seguir então. Ah, aqui a gente se separa. Junte-se a Talis, coração de muitos. Deixe Talis. E agora? Aqui são só missões. E aqui tem alguma coisa? Não. Ah, tem. Coração de muitos. Escape da prisão. A entrada para Chateau Hain foi adquirida através das cavernas para escapar da prisão. Um presente romântico. A Vilene tem bastante poesia de amor em sua coleção, por enquanto. Os poemas apontam para um esconderijo. Tá, então isso nos leva pra cá. Que tenso, hein? Isso aqui é pra Bethany. Eu posso colocar esse aqui. Posso colocar isso aqui. Aí, fica bom. E aí? Eu vou atrás dela? Ou não? Difícil, hein? Tá, difícil. Eu vou mexer nos atributos. Eu falei que não ia mexer, mas... Vamos lá, vamos mexer nos atributos. Ah, aqui é vigor, aqui é astúcia. Vou botar 75%. Pronto, já tá. Não vou mexer mais. Aqui é destreza, aqui é vigor. Deixa eu colocar aqui meus 300 pontos de vida. E o resto aqui.
90%. E aqui, pronto. Vai ser assim. Aqui, deixa eu ver, eu já maximizei. Maravilha. Aqui não dá para fazer muita coisa. Aqui eu já fiz, também não dá para fazer muita coisa. Tem essas aqui e eu vou maximizar essas aqui agora. Aqui eu preciso de nível 16. O assassino mata imediatamente inimigos fracos enquanto os sobreviventes sofrem acertos críticos massivos. Acho que eu vou ter que matar isso aqui, né? Isso aqui é o quê? O ladrão se move efetivamente para junto ao alvo atual de um aliado, aparecendo instantaneamente mais tarde para emprestar sua ajuda. O ladrão distrai todos os inimigos que estejam cercando um único membro do grupo, atraindo-o para longe desse aliado e redirecionando-os para aliados considerados a segunda maior ameaça no campo de batalha. O ladrão está mais preocupado com a vitória do que com a luta justa contra qualquer inimigo atordoado. O ladrão agora desfere ataques críticos automáticos. O ladrão prospera com ímpeto contínuo em combate, passando de um ataque ao seguinte. O ladrão agora recupera mais vigor do normal com cada ataque básico. Vou botar esse aqui então. Isso aqui, o ladrão incita todos os inimigos em uma área para atacar um aliado escolhido em vez de... Ah, tá. Não sei. Posso botar esse. Posso ser um assassino duelista. Não posso? Posso. Aqui é o quê? O duelista propõe um desafio recusável a um aliado. Isso aqui não é legal, não. O outro aqui é das sombras, né? A sombra mexe em encontrar pontos fracos. Acho que eu posso botar esse. Criando uma isca pessoal que mantém os inimigos ocupados por um curto período enquanto o ladrão escapa furtivamente. Não sei. Acho que eu posso botar esse. Eu queria botar esse. Eu comentava aqui, ó. Aumenta a velocidade. Enquanto a velocidade estiver ativa, os ataques do ladrão ficam mais rápidos. E é muito bom. 5 em especialista. Gastei 1. Aqui eu teria que gastar 1, 2, 3, 4. Eu teria que pegar todas essas. Eu teria que pegar todas essas e alternar entre uma e outra. Força, crítico e ataque e velocidade. Mais 20 de ataque, mais 10% de probabilidade de crítico. Aqui é só velocidade de ataque. 3% de atordoar inimigo. Acho que eu vou botar esse, então. Tá, eu vou botar esse aqui. Então, aqui tá maximizado. Aqui eu preciso de nível 16. E a gente vai colocar essa, então. Essas coisas aqui eu vou puxar pra cá. Mas também no final, a gente tem nosso cachorro ali que eu nem usei ainda. Agora ele tem... astúcia e resistência, atordoamento 100%. A gente tem um ponto de especialização. Acho que eu posso botar esse, então. Pronto. E botar, sei lá, esse passivo aqui. Ó, dá pra pegar esse... Tá, eu vou maximizar então esse aqui, sabotagem, e depois a sombra, tá? Vou colocar aqui então. Pronto. Especializado. Eu vou botar então
Sabotagem e sombra, junto com assassino e duas armas. Tá? A Evelyn. Evelyn, eu já maximizei aqui. E vou maximizar esse aqui, então. Pronto. Então, ela está maximizada aqui também. Legal. Vou pegar esses aqui e vou colocar para cá, ó. Deixando um espaço livre aqui, ó, se eu precisar. Então, arma e escudo. Tá feita, tá maximizada. Defensor também tá. Então também tá maximizada. Legal. Aqui tem vanguarda. Mestre de batalha. Tá, eu vou botar esse aqui então. Pronto, então a Evelyn tá pronta. E o nosso personagem também. Vou maximizar essa, essa e essa por hora. A Bethany aqui já está maximizado, né? Que seria elemental. O que, que tem aqui? Mago amaldiçoa os inimigos aumentando o dano de todas as fontes por um curto período. Visão aterrorizando-se radicalmente do inimigo, deixando o alvo atordoado. Aqui é cura. Espírito. Posso botar aqui e aqui e aqui. Pronto. E eu vou puxar isso aqui também e vou deixar, ó, um espaço livre aqui. Tá? Esse roxo vai pra cá. Esse vem pra cá. Vou colocar esse. Ah, não. Vou tirar esse e vou botar esse. Pronto. Então os poderes estão aí, né? Tá, por enquanto vai ser isso. O C aqui eu já coloquei. Então aqui a gente vai mexer nos atributos dela. Deixa eu ver aqui. Saúde eu vou colocar 500. Pronto. Aqui é vigor. 172. 182. 200. Aqui é defesa. Não é? A astúcia aumenta a defesa para todas as classes, bem como a quantidade de dano infligido por um acerto crítico. Aumenta a defesa. Aqui defesa mágica, aqui não aumenta nada e aqui aumenta a força, só que a gente não precisa, né? Então vou botar aqui 85, 85% e vou colocar mais vida para ela, pronto. A Bethany... Eu vou colocar os 300 de vida que eu falei. Vou colocar aqui 350 de mana. E 75% aqui, ó. E taca-lhe mana.
É isso. E a gente vai seguir, então. Bora avançar e ajudar ela. Quero ver até onde essa história vai. Missão atualizada, coração de muitos. Tá em prêmio, né? Coração de muitos. Show de bola. Então, é isso. Voltamos, então, pro lugar nenhum. Caminho da montanha. I knew you were a worthless traitor the moment I laid eyes on you. Baron Arlange, you really want to do this again? You filthy turnip! You humiliated me! De novo? Então tá bom, vamos lá. Vou lá pegar os arqueiros. Deixa eu mudar isso aqui. Isso pra cá, isso pra cá, isso pra cá, isso pra cá. Ó, os arqueiros já era. Beleza. Vou pegar ela. Agora ninguém pode fugir. Deixa eu ver o barão aqui. Amuleto. Tá. Evelyn. Escudo. Muito bem, ó. Imune ao atordoamento e empurrão. Isso aqui é a espada de duas mãos. Ah, é força. Precisava colocar 29 pontos em força. Tá, preciso colocar 29 pontos em força. Como é que tá as coisas aqui pra ela? Ah, tá bom. Dá pra botar. Agora ela ficou com uma defesa bem, bem legal. Não tem nada, tem que seguir pra cá, né? Galera, vou salvar o nosso jogo aqui. A gente vai finalizando. Novo nível? Ah, tem novo nível. A gente vai salvar nosso jogo aqui. Vou finalizando a live de hoje aqui também. Amanhã a gente continua essa missão aí, coração de muitos, tá bom? Então não esquece de avaliar a gente, seguindo a gente aqui na plataforma. E também se inscrevendo no nosso canal no YouTube. A gente volta segunda, continuando Dragon Age 2, coração de muitos, entre outras coisas. Beleza? Muito obrigado, então. Um grande abraço e a gente se vê.